é acreditar nas suas ideias e entender se elas são viáveis ou não através de um bom planejamento. As tomadas de decisões. A gente tomar as decisões mais corretas. Antes do Empretec, a gente ficava meio inseguro, ficava meio em cima do muro. Pós-Empretec, eu acho que isso marcou muito. E aprender a delegar. Desde que eu passei a delegar mais, a nossa empresa cresceu muito. Nós passamos de compradores de componentes para fabricantes de componentes. Começamos com 16 metros quadrados a empresa, hoje estamos com 7 mil metros de área de produção, 300 funcionários e trabalhando 3 turnos, mesmo com época de crise e tudo. Eu comecei a empresa com um cheque especial, onde eu só tinha o limite do cheque especial e um carrinho aí, num valor muito irrisório. Esse foi o meu começo. É uma metodologia revolucionária. Ela traz a possibilidade de você olhar para dentro. E ao olhar para dentro, você tem a possibilidade de mudança de comportamentos e assim refletir nas suas atitudes. Então, a ferramenta, ela vai proporcionar para você esse intra, esse olhar de dentro, para que você, com uma metodologia que vai trazer todo um aparato para que você possa se autodesenvolver. Nesse sentido, você vai passar durante 6 dias assim fantásticos, olhando para dentro da pessoa mais importante, que pode mudar o seu tom, a sua forma de agir diante do empreendedor. Se você busca desafios, se você busca oportunidades nesse tempo de crise, venha fazer o Empretec. Ele realmente funciona. É uma vivência de uma empresa já. Então você tem experiências ali muito inovadoras, que para mim era muito inovador. Então eu tive uma rede de contatos muito bacana ali dentro, mas o que foi mais importante para mim foi aprender a fazer planejamento, definir metas e, sobretudo, buscar resultado. O que mais me marcou foi posicionamento de mercado. Você saber valorizar os seus diferenciais, né? Porque o meu ramo é de alimentação, então eu só queria reforçar aquilo que eu sabia fazer. Então, para mim, assim, eu busco expandir meu negócio hoje, estou desenvolvendo a minha marca para vender franquias, né? Você faz o Empretec, você se sente mais seguro para arriscar. O empreendedor gosta de arriscar. Topei fazer o Empretec, eu sabia assim da dificuldade que eu carregava com a questão de organização. Sabia fazer, né? Mas quando chegava no administrativo e no funcionário, né? Que era o meu segundo braço para conseguir chegar onde eu queria. E eu não queria ter os funcionários, eu tinha muita dificuldade. Porque o sonho não era só meu. Então eu tinha que trazer o sonho deles para agregar ao meu e conseguir. E eu consegui assim identificar que eles precisavam ter tudo num lugar só. E aqui a gente juntou um espaço só e hoje o Senhor Cachos atende dentro do espaço Crioula. O Empretec também trouxe para mim na minha vida muito bacana, foram os 10 dias que eu fiquei fora da empresa, foram os 10 dias que melhor a empresa faturou, porque eu passei a delegar. Então existem dois Renatos, um antes da Empretec e um pós da Empretec.